Devocional da meia-noite. Tema: Submergidos pelo supérfluo. Se desconecte de tudo e preste atenção na mensagem desta noite. E outra caiu entre os espinhos e, crescendo os espinhos, a sufocaram e não deu fruto. Marcos 4, 7. Vivemos em um mundo inundado pelo entretenimento. A tela da TV, do computador e do celular nos convidam a mundos virtuais, a situações fictícias, a irrealidades inúteis. Corremos o sério risco de esquecer o que realmente importa. Diante dessas ofertas, somos anestesiados e a realidade perde sua importância. A vida afunda-se na ficção. Esse conjunto de coisas faz parte dos espinhos onde caiu a semente do semeador, Mateus 13, 7. São os deleites da vida, Lucas 8 e 14, que sufocam a palavra e ela fica sem fruto. Marcos 4, 7. Não estou condenando a ficção, ou proibindo o entretenimento, ou ordenando o fim de qualquer lazer. Essas coisas têm seu devido espaço para nossas vidas. De fato, até penso que pelo fato de ouvirmos a palavra, de conhecermos a revelação divina e estarmos juntos dos irmãos, isso diminui o impacto de tantos supérfluos ao nosso redor. Entretanto, Jesus sabia muito bem o que estava dizendo. Não podemos perder nosso discernimento e permitir que o supérfluo supere o essencial. A irrealidade não pode suplantar a realidade. Fatos não podem ser enterrados nas ficções. Existir é algo sério. A vida é séria. A eternidade é real. Há um Deus que nos amou em Cristo e nele nos tirou do caminho das trevas e nos colocou no caminho da vida eterna. Há um mundo perdido se dirigindo a passos largos para uma eternidade sem Deus. Há luz e há trevas, há vida e há morte, há bem e há mal, há verdade e há engano. Há Deus e há diabo. Há salvação e há perdição. Há inferno e há céu. E embora a ficção use e até brinque com essas coisas, elas não são brincadeiras. São a realidade que cada um terá que enfrentar. Nós cristãos não estamos em uma Disneylândia, estamos em um campo de batalha. A história é livro de Deus, assim como o mundo é o seu campo. Aqui ele nos pôs com propósitos, que nos cabe conhecer, abraçar e cumprir. A palavra que recebemos é a verdade, é a luz e é o alimento que nos ajudará nisso. Não podemos permitir que ela seja sufocada por aquilo que não é real, por mais que isso pareça agradável à nossa alma. Não podemos trocar a luz que nos coloca em contato com a realidade, pelo supérfluo que a esconde. Amém e graças a Deus. Projeto A Marca da Promessa. Junte-se à nossa família. Mensagens de fé e esperança, todos os dias. Deus está interessado na sua dor. Ore antes de dormir. Shalom.